mas é muito mais absurdo a falsa igreja fazer o que fez. A igreja está dividida, é o final dos tempos, o Senhor está voltando, vem se preparar com a gente na paróquia Sagrada Fast Tours, a paróquia espiritual das igrejas domésticas. Não deixe de ser católico, reze em casa para a sua salvação e vem rezar junto conosco, 18 horas todo dia ao vivo, terço, Santo Terço Mariano, e todo domingo, 9 horas da manhã, temos a comunhão espiritual. Reza com a gente, o endereço nosso está aqui na descrição do vídeo e também aqui na parte de baixo. Vem rezar com a gente! É trágico a gente ver o povo hebreu se perdendo dessa forma. É muito trágico vermos que eles ali com o Senhor os salvando, o Senhor cuidando daquele povo, fazendo diversos milagres, dando grandes graças, abençoando, tirando-os do Egito, fazendo atravessar o mar a pé enxuto, atravessando do outro lado, afogando os cavalos e cavaleiros, soldados do faraó, livrando-os das mãos do faraó, alimentando-os 40 anos no deserto, dando-lhes a terra prometida, pois muito bem, nada disso é suficiente para as pessoas terem fé no Deus verdadeiro. E no primeiro ventinho, voltam para o paganismo, voltam para o demônio. Como é que pode? Como é que pode o povo de Deus fazer isso, o povo de Deus da antiga aliança, escorregar tão fácil para o paganismo? É um absurdo. A gente olhando isso é um verdadeiro absurdo. Sim, meus irmãos, mas é muito mais absurdo a falsa igreja fazer o que fez. Depois de 2000 anos de Cristo nos altares, depois de 2000 anos de consagração do corpo e sangue de Cristo, como é que essa gente simplesmente vira as costas para Deus e vai adorar a Mãe Terra? Como assim? Quando tinham o Cristo vivo sacramentado no altar, viram as costas para Deus e vão para deuses pagãos de novo para o demônio? De novo para o demônio, mas isso depois de Cristo, depois de 2000 anos de santos e milagres, depois de 2000 anos de demonstração efetiva do poder de Deus, depois de 2000 anos do Senhor sustentar a sua igreja, vem o demônio, coloca pessoas dentro da igreja, se infiltram e vão tomando assim poder de tal forma que simplesmente as profecias vão se cumprindo de uma forma fantástica que ninguém pode deter, só Deus pode deter. Mas o Senhor já tinha profetizado que isso ia acontecer, e ia acontecer para que se revelassem os corações, porque muita gente não aceitou, muita gente está lá ainda e não está aceitando, os olhos estão se abrindo e não estão aceitando. Porém, quantos são aqueles que gostam muito mais da igreja bergoliana agora, porque aqui tudo pode? Eu já vi gente mais velha, gente de idade mais velha que eu, falando, ah, a igreja agora é moderna, né? Porque antigamente não podia nada, tudo era pecado, agora pode tudo, o padre falou. É mais conveniente, assim como o outro padre lá que não confessa gente com mais de 60 anos, que diz que gente com mais de 60 anos não peca mais. Meus irmãos e minhas irmãs, o sujeito pode estar com 120 anos, o homem mais velho do mundo, a mulher mais velha do mundo, no último suspiro ainda consegue pecar. Como é que alguém de 60 anos não peca mais, ainda mais nesse mundo perdido que nós estamos? Aí é que peca mais ainda. Então, meus irmãos, como pode, e as pessoas convenientemente aceitam. Não vai ninguém reclamar para o bispo do indivíduo falar uma besteira dessa, eu não confesso mais ninguém. Depois de 60 anos, ninguém mais peca. Absurdo. Então, você vê, aceitam. Muita gente aceita porque é conveniente, porque é confortável. E a igreja verdadeira não é nada confortável. As palavras do Senhor não são confortáveis. Quando a pessoa se sente confortável no caminho de Deus, ela não está no caminho de Deus, ela está no caminho do inferno. Porque o caminho do Senhor não é confortável. Pode ser muito bom seguir o Senhor, saber que o Senhor está conosco, estamos na estrada do Senhor e você está servindo o Senhor, mas confortável não é, porque o demônio fica em cima de você 24 horas por dia. Então só por isso já não é confortável. Por toda a dificuldade não é confortável. Pelos inimigos que o demônio suscita em torno de você para te atacar, não é confortável. Quem está confortável está na estrada do diabo, e esses estão confortáveis. Confortavelmente indo para o inferno, beleza? Então, meus irmãos e minhas irmãs, é o absurdo, nós vemos na nossa época esse absurdo. Se tivesse lendo essa passagem há 20 anos atrás, talvez sorrisse de canto de boca assim, com a gente isso não vai acontecer, né? Talvez ainda fosse assim, sem saber o que estava acontecendo na igreja, ainda fosse assim até um pouquinho pedante, um pouquinho convencido. Ah, não, agora não vai mais acontecer isso, nossa, que absurdo, né? Mas olha, está acontecendo a mesma coisa. Estão indo para adorar a besta, entenda.
Eles estão indo para adorar a besta, o anticristo, depois a besta, e todo mundo terminar com a marca da besta, marcado para sempre para o inferno. E depois que aceitar a marca da besta, não tem volta. Isso aí lá, justamente no livro do Apocalipse, São João está dizendo que quem tem a marca da besta vai para o inferno. Não tem essa de, me arrependi. Tomou a marca da besta, é opção final. É inferno mesmo, está adorando a besta. E o Senhor não perdoa. E não vai perdoar isso que o cidadão aqui, o Jeroboão, está fazendo também. Isso aqui é só o começo da desgraça dele. Assim como aconteceu com Salomão. Mas como é que tudo começa? Começa pela luxúria. Começa pelo pecado da carne. Estava lá o povo fiel a Deus. Aí queremos um rei. Bom, vamos colocar um rei. O Senhor lhe deu uns reis. Lhes deu reis. E olha o resultado. O Salomão caiu aí com a mulherada, começou a construir templos para deuses pagãos, trazer deuses pagãos para o reino, e no fim das contas aí, pronto, já estamos adorando bezerro de ouro de novo. Fizeram a curva e voltaram lá atrás. Fizeram a curva e voltaram lá no tempo do Moisés, lá no deserto, mas espera aí. Lá naquele tempo eles tinham passado séculos no Egito. Então eles tinham toda uma cultura do próprio Egito. Agora aqui, qual que é a desculpa? Depois de todas as maravilhas que eles viram de Deus, qual é a desculpa? Não tem mais desculpa. Assim como agora não tem desculpa, não tem desculpa nenhuma. Não dá para um padre que está com a mãe terra, vasinho de planta com terra no altar, dizer, não sabia. Não dá, porque é tudo muito proposital. Então, como é fácil adorar o diabo, não é? E como é difícil adorar a Deus. Como é difícil seguir pelo caminho certo. Sigamos nós pelo caminho certo, sejamos fiéis ao Senhor. O Senhor é fiel, o Senhor cuida de nós, mas sejamos fiéis ao Senhor o tempo todo. E se cairmos, deslizarmos no pecado, ajoelha na frente da Sagrada Face, pede perdão na hora e vamos em frente de novo. Levanta, Senhor, me levanta, por favor, segura na mão de Deus, levanta e vamos embora. O tempo corre, não dá nem para ficar no chão, olhando o joelho ralado e chorar. Não dá tempo. Nem criança, né? Criança cai, rala o joelho, fica sentado no chão, olhando machucado. Nós não podemos fazer isso. Nós levantamos, dá uma batidinha, sai o pó e vamos embora. Pedimos perdão ao Senhor, tira o pó do joelho, vamos embora. É assim, porque o tempo está correndo. Esses tempos são os últimos, são os tempos do Apocalipse. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Não deixe de ser católico. Seja católico na sua casa. Olha, o kit Igreja Doméstica traz tudo o que você precisa para você começar a igreja aí na sua casa. O manual da Igreja Doméstica traz para você os sacramentos que você pode ter aí na sua casa. E também os roteiros da comunhão espiritual no encontro com Jesus. Tem também o manual do ministro da Igreja Doméstica com todas as dicas, todas as informações para você ser igreja sem errar na sua casa. Vamos seguir a Santa Igreja de 2000 anos sem inventar nada. Tem um manual que explica para você como fazer isso. Orações para a Igreja Doméstica, para você poder rezar no dia a dia aí na sua casa para sua santificação. Tem também o aspersor de água benta, para você poder abençoar a sua casa, a sua Igreja Doméstica. E, claro, não podia faltar a estampa do Papa Bento XVI. Você adquire o kit Igreja Doméstica na Loja Sagrada Face, www.lojasagradaface.com.br. Edições Sagrada Face de Tours, livros para a sua salvação.